A gente não sabe ler, mas a gente vai se civilizando. Eu vou estar para o Engata Engata. Ah, para o Engata Engata. Dei a escola, peabe, tem um guipirinha, caiu a Engata. É, mas tu teve ter branco, mas tarde vai te poder ter mulher branca. A senhora tem uma Bíblia em Engatu? Eu tenho. A senhora pode mostrar para mim? Levanta o pano que o mãe que tira e cuidara com o mundo é o minha aranha de mira. Sabe sobre a história, mas por cima tinha uma carreira. Que anda com a tombeira com o mundo, passa aqui de sempre. De repente está aí com a gente, mas está subitando. Já está.